Olá, bom estar aqui de novo com você. Obrigada pelas visualizações, tem sido muitas. Aliás, a despeito do nosso programa passado, quando começamos a falar dos youtubers mirins, recebemos muitos comentários, vários, de toda a natureza. Uns elogiando muito, uns agradecendo pela ajuda que deram para poderem ficarem mais atentos, aos seus filhos youtubers. E outros criticando, que não é nada disso, enfim. Já é esperado tudo isso porque é um assunto muito polêmico e, sobretudo, é um assunto novo em que nós tivemos assim, uma audácia de vir aqui comentar a respeito. Muito obrigada por todas as pessoas, porque só nos fornecem material para que a gente reflita mais e mais e mais. E no programa de hoje, nós vamos falar da criança que consome o produto, o conteúdo que o youtuber mirim produziu, tá? E nessa semana, inclusive, foi interessante porque uma das pessoas que estava numa palestra que nós fizemos no interior de São Paulo remeteu uma pergunta em função de termos assistido. E isso foi assim grandioso, porque a plateia, de um modo geral, pôde se envolver muito e entender a importância de poder estar junto ao seu filho, acompanhando o que ele assiste e o que ele posta, que é produto da nossa palestra Psicologia e Filhos, uma relação perigosa. Ou melhor, Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa. Falando agora sobre as crianças que consomem o conteúdo dos youtubers mirins. Há riscos nesse consumismo? Por que será que elas ficam tão identificadas nessa relação e ficam vivendo praticamente a vida do outro, do que está na tela? Como nós já havíamos falado, elas têm uma mesma faixa etária. É como se elas se sentissem que aquela pessoa que está falando estivesse falando para ela. E nesse sentido ela se sente muito atendida, porque se sente muito entendida nas suas intenções. Nas suas intenções que estão aqui, no seu espaço mental. E como o outro é criança, também tem intenções muito parecidas. E o risco disso é se tornar um movimento consumista, de que o youtuber mirim está oferecendo, ela deverá ter ganho, comprado, ter de alguma maneira. E até, o que a gente vê acontecendo? Isso tem chegado nos consultórios. Pais estressados por ter que atender, olha, veja bem, ter que atender o pedido, eu diria, a exigência da criança, de seu filho, de ter que comprar aquele jogo, ter que comprar aquele presente, ter que comprar aquela condição que a criança youtuber mirim, enquanto promotora de venda, está influenciando. E por que essa influência pode se tornar tão maciça? Porque são da mesma idade, porque a vê como amigo, como amiga, porque entende que a pressão social faz com que ela tenha que ter, e o pai, de alguma maneira, a mãe, de alguma maneira, na necessidade de ser bacana, de estar bem na fita com esse filho, vai atendendo e vai se perdendo, ou seja, não coloca um limite. E aí o que a gente tem visto? Um estresse familiar. Porque você quer tudo, tudo que eu falo você não entende, você não aceita, e esse pai, essa mãe acaba sucumbindo a essa exigência e vai lá e compra. Então, como falamos na semana passada, não existe regulamentação oficial para esse caso. Então, você é o regulador, considerando que sabemos que a plataforma é para adultos, e já que nós estamos falando com crianças, você é o regulador. Então, enquanto pai, enquanto mãe, um adulto que está assessorando essa criança a assistir, a visualizar este youtuber mirim, faça isso de uma maneira muito qualitativa. Veja o que ela assiste, determine o tempo em que ela vai assistir, ou seja, coloque limites no tempo em que ela vai ficar em exposição a esse conteúdo. Uma maneira interessante é fazer com que esse computador, esse smartphone, esse tablet, esteja ao acesso e não
e não num cantinho lá do quarto, num cantinho lá da sala, mas numa exposição onde quem passa observa, quem passa vê, e sobretudo se você também pode assistir junto, para que você vá também recebendo o quanto isso tem qualidade, o quanto isso não tem qualidade, para ir fazendo um crivo, para que seu filho assista esse conteúdo de uma maneira bacana e não de uma maneira aleatória, onde qualquer coisa ele vai poder assimilar e consumir. Então fique muito junto, né? Porque é de sua responsabilidade o que ele assiste, considerando que você tem a responsabilidade civil sobre a vida dele, uma vez que ele é uma criança. Obrigada. Essa palestra sobre limites também faz parte do nosso portfólio, Limites, a Arte de Saber Frustrar. Você poderá oferecer na escola do seu filho, ou você, gestor escolar, também poderá pensar que isso pode ser interessante para o seu contexto, e nós estamos aqui disponíveis para esse trabalho. Se inscreva no nosso canal, mande sua pergunta, mande sua inquietação. À medida no que for possível, a gente vai atender a sua procura. Muito obrigada e aguardo você na próxima semana. Tchau!